Melhores furadeiras e parafusadeiras. A apresentação das melhores furadeiras e parafusadeiras começa destacando a importância dessas ferramentas, tanto para trabalhos domésticos quanto para projetos de reforma e construção. Essas ferramentas versáteis são essenciais para montar móveis, perfurar materiais e trabalhar em canteiros de obras. O vídeo enfatiza que a escolha da ferramenta certa depende das necessidades individuais e das características das tarefas a serem realizadas. Há modelos projetados para atividades que demandam maior desempenho, enquanto outros são mais adequados para uso leve ou doméstico. É importante destacar que a escolha da ferramenta adequada depende das características específicas de cada uma. Existem modelos projetados para tarefas mais exigentes e outros mais adequados para atividades leves ou uso doméstico. Neste vídeo, compilamos uma lista das 5 melhores furadeiras e parafusadeiras disponíveis no mercado. A lista das 5 melhores furadeiras e parafusadeiras inclui as seguintes opções. Na quinta posição, temos a parafusadeira e furadeira de impacto Bosch GSB 180 Li, que oferece um excelente custo-benefício. Este modelo Bosch é reconhecido como a escolha ideal para aqueles que buscam um desempenho eficiente. Ele possui um mandril de aperto rápido de meio polegada, um torque potente de 54 Nm e permite ajustar a velocidade de forma variável e reversível. Além disso, esta ferramenta oferece uma impressionante força de impacto, atingindo 27.000 rotações por minuto, RPM, e impactos por minuto. Disponibiliza duas opções de velocidade, de 0 a 450 rotações por minuto e de 0 a 1.700 rotações por minuto. O modelo Bosch GSB 180 Li também inclui uma luz de LED, facilitando o trabalho em locais com pouca iluminação, e permite a substituição fácil das escovas de carvão. Além disso, é capaz de realizar perfurações com diâmetros de até 35 mm em madeira e 10 mm em aço e alvenaria. É compatível com bateria de lítio Bosch de 18 volts e possui um sistema de proteção contra superaquecimento. No entanto, vale ressaltar que a compra deste produto inclui apenas uma maleta, uma bateria e um carregador, não sendo acompanhada por brocas ou outros acessórios, o que pode ser considerado uma desvantagem por alguns consumidores. No entanto, essa furadeira Bosch é reconhecida por sua potência, robustez e desempenho excepcionais. Na quarta posição, encontramos a parafusadeira e furadeira de impacto Makita HP 333, que é a preferida para uso profissional. Fabricada pela Makita, uma marca amplamente respeitada no mercado de ferramentas, esse modelo é considerado uma excelente opção de entrada para a marca. Apesar disso, ele recebe ótimas avaliações dos consumidores devido ao seu custo-benefício. Essa ferramenta se destaca graças à tecnologia CXT, que proporciona maior potência, desempenho e durabilidade da bateria de íons de lítio de 12 volts. Além disso, possui um dispositivo de freio instantâneo para evitar acidentes. A furadeira e parafusadeira HP 333 também conta com um mandril de aperto rápido de meio polegada, 20 opções de torque, 2 velocidades de rotação, de 0 a 450 rotações por minuto e de 0 a 1.700 rotações por minuto, e capacidade de rotação reversível. Além disso, oferece 2 velocidades de impacto, de 0 a 6.650 rotações por minuto e de 0 a 25.500 rotações por minuto. No entanto, sua capacidade de perfuração é um pouco inferior em comparação com o modelo da Dual, sendo capaz de perfurar furos de até 21 mm de diâmetro em madeira, 10 mm em aço e 8 mm em alvenaria. Embora tenha um preço mais elevado, o produto inclui apenas 2 baterias de 12 volts, um carregador e uma maleta. Na terceira posição, temos a parafusadeira furadeira a bateria PFV 012 Wonder, uma opção mais acessível. Esta furadeira e parafusadeira da Wonder é recomendada para uso doméstico ou trabalhos leves. Ela possui um mandril de aperto rápido de 3/8 de polegada, um torque máximo de 23 Nm e apenas uma opção de velocidade variável, que varia de 0 a 650 rotações por minuto.
Como resultado, essa ferramenta tem uma capacidade máxima de perfuração de 20 mm em madeira e 10 mm em aço, pois não inclui um modo de força de impacto, o que a torna inadequada para perfuração de concreto ou alvenaria. No entanto, é uma escolha prática para pequenos trabalhos, especialmente devido ao seu preço mais baixo e à inclusão de vários acessórios. A compra deste modelo também inclui uma maleta de ferramentas com 6 brocas para madeira, 6 bits e um soquete de encaixe magnético de 1/4 de polegada, além de uma bateria de 12 volts e um carregador bivou. Na segunda posição encontramos a parafusadeira e furadeira de 3/8 de polegada da Black & Decker, que oferece um kit completo com excelente custo-benefício. Essa ferramenta da Black & Decker é bastante semelhante ao modelo da Wonder mencionado anteriormente. Ela também possui um mandril de aperto rápido de 3/8 de polegada, luz de LED, uma empunhadura emborrachada e utiliza uma bateria de íons de lítio de 12 volts. No entanto, este modelo é menos potente, com um torque máximo de 10 Nm. Por outro lado, alcança uma velocidade de rotação mais alta, variando de 0 a 900 RPM. Como sua concorrente, a furadeira e parafusadeira da Black & Decker é uma ótima opção para aqueles que não possuem um conjunto de ferramentas em casa. Ao adquirir este produto, você também recebe uma caixa plástica com 13 acessórios. Levando em consideração seu preço acessível e a inclusão desses acessórios, este conjunto oferece um ótimo custo-benefício, sendo recomendado para trabalhos leves ou uso doméstico. Em primeiro lugar, temos a parafusadeira e furadeira de impacto DeWalt DCD776C2, que é considerada a melhor escolha e é indicada tanto para uso profissional quanto doméstico. Esta parafusadeira e furadeira da DeWalt é ideal para quem busca força, robustez e alto desempenho. Ela também possui um mandril de aperto rápido de meio polegada, uma luz LED e 2 opções de velocidade, variando de 0 a 450 rotações por minuto e de 0 a 1.500 rotações por minuto. Além de funcionar como furadeira e parafusadeira, esta ferramenta oferece a função de impacto, com 2 velocidades disponíveis, de 0 a 7.650 rotações por minuto e de 0 a 25.500 rotações por minuto, e um torque de 42 Nm. Isso significa que o modelo DeWalt pode ser usado para perfurar furos de até 30 mm de diâmetro em madeira e até 13 mm em concreto e alvenaria. Além disso, este equipamento opera com uma bateria de íon de lítio de 20 volts, proporcionando autonomia durante o uso. A compra deste produto inclui 2 baterias, um carregador bivou e uma maleta. No entanto, como desvantagens, é importante mencionar que a bateria pode se descarregar rapidamente, dependendo do uso, e que este equipamento tem um preço mais elevado em comparação com outras opções. Além disso, não são fornecidas brocas ou outros acessórios essenciais para a sua utilização. Ao escolher uma furadeira e parafusadeira adequada, é importante levar em consideração seu orçamento, finalidade de uso e outras características. Neste vídeo, apresentamos as melhores opções de ferramentas capazes de atender às necessidades de diferentes tipos de consumidores. Você encontrará os links para adquirir esses produtos com os melhores preços na descrição deste vídeo. Desejamos boas compras e aguardamos você no próximo vídeo.